Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo no meu canal e hoje vamos falar em artesanatos. Hoje vamos falar em tapete confeccionado pela Dona Odila. Ela é a avó do Luiz, para quem não conhece. Ela já apareceu em acho que dois vídeos meus e é minha avó também, né? Porque a consideração é o que importa. Eu tenho um monte de vovó, de titio, tudo pelo mundo, porque a consideração é o que importa. Gente, essas linhas aqui, ela desfiou de outro tapete, né? Você desfiou para fazer outro tapete, não foi isso? É. Dona Odila, me conta sobre essa linha. Ela, qual que é o material dela? Agora eu não sei. Ela, se eu não me engano, é aquele que eu falei ontem, né? Ai, meu Deus, como que é o nome? De seda, né? Tem dois, tem algodão, viu, gente? E tem o de cetim, né? Isso aqui é retalho, é isso? Retalho, de malha. De malha, né? Então. Gente, isso aqui é tudo retalho. Ela me falou que ela costumava separar, né, Dona Odila? É. Antigamente, você comprava? Comprava. Mas mesmo assim tinha que limpar, né? Tinha que limpar tudo, para depois poder fazer o tecido, né? Entendi. Viu, gente? Ela comprava, tinha que limpar, separar, por isso que é bem colorido. Já há quanto tempo que a senhora parou de fazer o tapete? Fazia quanto tempo, mais ou menos? Mais ou menos, esse era um... Que a senhora não fazia mais. Ah, já faz... Não lembro direito mais. Já tinha uns 4 anos mais, né? É, mais ou menos. Então, gente, ela sempre fez, vocês viram, né? Isso que eu gravei é só uma pequena amostra do que ela já fez. Ela fazia muito tapete, ela fazia para vender, né, Dona Odila? Ela me contou que era 10 reais. Olha que barato na época. O que vinha de gente para comprar, para revender, era uma loucura, né? É. Quantos tapetes a senhora fazia por dia? De 1 a 2 tapetes. Gente, de 1 a 2 tapetes. Esse redondinho é muita coisa, né? Sem contar que é um trabalho... Aqui, ó, que coisa maravilhosa. Ela tá fazendo outro. Esse aqui tá quase da Jamaica, né, Dona Odila? Faltou um verde, uma coisa assim. Mas ó, que lindo. Você começou hoje, né? É. Meio-dia, gente. Já tá quase pronto. Então, assim, ela ficou 5 anos sem fazer os tapetes, mas a memória dela tá boa, né, Dona Odila? É. Ela não esqueceu o ponto... O ponto correto de dar para o tapete ficar bom. Essas linhas, gente, ela desmontou de um monte de tapete, né? É. Eram outros tapetes. Ele já estava surrado, né, Dona Odila? É. Já estava desgastado. E ela decidiu fazer outros tapetes. Ela já fez 4. Então, gente, minha palma para os artesãos, né? Eu acho esse trabalho incrível, porque é um trabalho com suor das mãos das pessoas, que criam coisas maravilhosas. Ela já fez outras coisas, né, Dona Odila? Já. Você fez o que mais na vida, além dessa obra-prima? O que que eu vou falar? O que mais você já fez aqui? Foi restaurante, né? É, restaurante. Aqui era um restaurante, gente, muito tempo atrás. Aqui é a casa dela, a minha lá no fundo, vocês sabem. E ela já fez... Ah, esqueci aquele nome, né? Enfim, aqui era um restaurante onde os trabalhadores vinham almoçar, né, Dona Odila? Bastante tempo você fez isso, né? E você gostava de fazer o almoço? Gostava, fazia, servia tudo. Trabalhava fora também, né? Trabalhava fora. Diversas vezes trabalhou na, de limpeza, né? Limpeza. Aqui, gente, era horta, né? Aqui era tudo mato. Ela conta, ó, que é história pra mais de metro, se eu ficar aqui conversando com ela. Aqui não era cimentado, aqui tinha pé de fruta, né, Dona Odila? É. Ela cuidava, aqui era como se fosse uma chácara. Aí agora já, né, faz muito tempo atrás isso, já não tem mais, a não ser o pé de melancia que apareceu ali, né? Não sabe se vai vingar ou não, tá ali ainda. E então é isso, ela já fez muita coisa na vida, ela já fez faxina, ela já... Fez, aqui era um restaurante, fez os artesanatos, fez muito mais, trabalhou na roça, né? Trabalhei. A gente sempre conversa, trabalhou de colher cana, né? É. Então, ela é uma batalhadora. E o que eu disse pra ela? Ela ficou 5 anos sem ocupar a mente, né, Dona Odila? Gente, mente vazia é o quê? Oficina, não vou falar o nome lá de baixo. Então, é oficina do coisinho horrorosinho. Então, aí,
se não ocupa a mente, a gente pensa bobagem. Eu dei crédito para ela, falei, continua, dona Odila. Ela ainda sabe bordar, ó, que lindo. Ela não esqueceu e ela vai ocupar a mente. Gente, não tem coisa melhor. Então, esse vídeo vai ser curto, só para mostrar o trabalho bonito, gente. Quem dera eu saber fazer, não sei. Já tentei fazer uma época, não deu. Eu acho que é o dom, né? Cada um tem um dom. E, gente, olha que maravilha. Então, é isso. É até uma dica para você, vovozinha, né? Ou uma pessoa aí que tá precisando ocupar a mente, mas não tem o quê? Aprenda o artesanato, né? Vamos voltar, gente. Artesanato é uma coisa tão boa. É uma coisa, assim, que eu acho que registrou o Brasil com as coisas, tradições. E é isso, gente. Hoje o vídeo é para falar, ó... Ui! É para falar disso aqui, dos tapetes que a dona Odila faz. Eu falei para ela que eu ia gravar. Ela tá um pouco tímida, né? Ela tá tímida, mas ela ficou. E parabéns, dona Odila, viu? Olha lá. Dá um beijo para todo mundo. Esse vídeo vai pro YouTube. Ela vê. E ela, gente, depois eu mostro mais, tá? Ela tá agora querendo fazer tapete. Eu acho que eu vou jogar vôlei ou basquete com essa bola. Tô pensando aqui ainda. Um beijo, gente. Se inscreve aí no canal, deixa o like, tá? Pra ajudar na divulgação. E vem fazer parte do meu canal. Meu canal, vocês sabem, gente, é conteúdo variado. É isso aí. Pra ninguém enjoar, né, dona Odila? É. E eu vou, acho que, jogar vôlei, gente. Um beijo, ficam com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Amigos, ela vai falar tudo o que ela fez. Porque até agora, nessa entrevista, acho que eu falei mais do que a mulher do leite. Do homem do leite, eu não sei. Tudo que você fez, pode falar lá pra eles. Você tava me falando aqui agora, né? É, eu fiz muita coisa, né? Trabalhei muito. Desde de criança, de 7 anos de idade. Desde 7 anos, né, dona Odila? Desde 7 anos de idade eu comecei a trabalhar, até agora não parei. E a senhora acha que educação hoje em dia tá igual antigamente, dona Odila? Não. Tá faltando o que hoje em dia? Para as crianças ser mais educado, respeitar mais o pai e mãe. Tá faltando, né? É. Porque, ó, pra você ver, antigamente as crianças, 7 anos, né? A senhora começou. Hoje, gente, hoje uma criança com 17 não pode trabalhar, porque ainda é considerado de menor. Fora os delitos, né? Que alguns cometem, tudo novo, dona Odila. Não tem lei no Brasil, entendeu? Infelizmente não tem lei. É tudo jogado ao vento e é triste, né? Pra rua. Fica largado. Não generalizando, tá, gente? Tô falando aquele pouco que acaba generalizando. Então, dona Odila, a senhora começou já na lida da cana? É. Desde cana, não. Respeitar o pai e mãe. É. E desde pequena já. Eu ainda já costurava. Ah, você costurava? Com essa idade? E quem te ensinou a costurar? Porque é difícil, né? Ah, ninguém me ensinou. Só de olhar? Só de olhar minha mãe fazer, eu fazia. Nossa, que bacana, né? Então, só de ver ela fazer, eu fazia também, né? E ela queimava. E ela achava que eu ia estragar, não ia fazer. Então, ela pegava os panos e jogava na minha cara. Tá aqui, tudo pra você fazer. Desse jeito? É, meu Deus, é pra olha, mim, gente. Então. O reflexo tá bem no meu olho. Então, aí você foi tentando fazer as coisas e deu certo, né? Deu certo. Pegava meus irmãos, que nós éramos 10 irmãos. Uhum. Eu pegava meus irmãos e pegava o tecido, as roupas, né? Uhum. Já olhava o tamanho deles, tirava a medida e fazia a roupa. Olha, gente. Então, assim, ela nunca teve um curso, né? Nada. Ela aprendeu consigo mesma, né? É. Isso é o que importa. Então, aquilo, tenta. Tem algo na sua vida que você gosta? Tenta. Não é verdade, dona Odila? É o que eu falei antes. Cada um tem um dom, gente. A gente tem que achar ele e seguir pra frente. E a senhora, dentre tudo que a senhora fez, tudo você aprendeu que nem o tapete, né, gente? Ficou 5 anos sem fazer, mas ela ainda lembra. Não é verdade? Então, são coisas que eu falo, gente, é igual andar de bicicleta. Desculpa. Você aprendeu a andar de bicicleta, não esquece mais, gente. E eu acho muito bacana a conversa, né, dona Odila? Porque a gente conversando, a gente esquece um pouco dos problemas, não é verdade? Fica mais leve. É igual ela quando tá triste e quando dá,
que eu faço, dona Gila, com a caixa de som? Eu não vou falar para não falar que eu estou inventando. Liga bem alto, né? E faço o que mais? Chama eu para cantar, para dançar. Para cantar, gente, eu coloco o microfone numa caixinha, essas caixas que estão tá na moda de som, e aí eu canto aqui, e ela se alegra, isso que é importante, que aí esquece os problemas. Esqueço os meus, ela esquece delas, porque todo mundo tem um problema. A gente tem que esquecer, porque ficar matutando, gente, só faz a gente ficar triste, infeliz. E é isso, gente, eu achei muito importante mostrar isso, que é um trabalho artesão, que é uma coisa legal, né? Tá faltando hoje em dia, já não tem mais trabalho de barbante. A senhora chegou a fazer? Barbante? Com barbante? Eu chegava a fazer a... É mais difícil, porque é pesado, né? Então, mas... Ah, esqueci o nome. Tem um lugar que o pessoal faz... Aquela feira de artesanato, a senhora já foi? Que é lá no interior, né? Esqueci o nome agora. Eu sei que tem. Não sei se é em Carapicuíba. Eu não sei, né? Cheguei a buscar tira. Eu esqueci o nome, gente. Mas é lá onde é de artesanato. Vocês devem saber onde é, né? Você foi lá também? Foi. Ali era lindo, né? Não sei se ainda tem. Eu vendia roupa. Ah, você vendia? Olha. Vendia roupa. Não sabia das roupas. Até roupa a senhora vendeu? Vendia. Eu ia buscar roupa no interior para vender aqui. E comprei aqui também no Brás. Comprar roupa também. Pra vender. Ai, que bacana, gente. Então, ela fez muitas coisas. Esse vídeo aqui pode dar milhões de minutos, porque a conversa aqui não tem fim, tá? Mas o intuito foi mostrar ela. Ela já tá em outros vídeos meus. Vou deixar, gente, os dois vídeos. Se for dois, acho que é um, né? Que a gente foi no restaurante. E o do chapéu que eu coloquei guarda-chuva, que tá ela. Vou deixar, gente, lá no final... os dois vídeos dela, para vocês conhecerem um pouquinho mais a Dona Odila. E eu sempre faço assim, eu vou mostrando um pouquinho de cada. Mostro minha tia Nésia, faço vlogs com a minha família, para você estar interagindo comigo sempre. Conhecer o meu dia a dia, a minha família. E é isso aí, tá, gente? E a dica que eu dou, ocupar a mente, tá? Se você tá, de repente, sem fazer nada, o emprego tá muito difícil, ocupa a mente com alguma coisa, né, Dona Odila? Porque a mente da gente vazia é a oficina, né? Não vou nem falar o nome. Então é isso, gente. Sem mais delonga, ela vai continuar o trabalho, que é lindo. Esses que eu mostrei anterior, já fez faz tempo aqueles, né, Dona Odila? Já fez muitos. Nem tem aqui todos. Mas os que eu mostrei foi só uma pequena amostra do grande trabalho que ela tem. E é isso, gente. Um beijo. Espero que tenham gostado da entrevista. Eu de repórter, né? E ela é entrevistada aqui pra vocês. Tchau, tchau! Tchau!